sabia que eu precisava estar num lugar de poder e que esse lugar não era pro benefício próprio, mas para um benefício coletivo. Eu só invisto em empresas que sejam de pessoas negras ou de mulheres. Sim, eu posso atuar em espaços de poder para trazer uma alternância e um reequilíbrio de poder, e que essa circularidade de capital, essa circularidade de dinheiro, vai trazer um benefício contra a luta das desigualdades. Eu vou naquele restaurante, não tem uma pessoa preta sentada comendo, como também não tem uma pessoa preta servindo ou chefe. Por que que não tem? Não vou. Eu vou em outro onde eu sei que uma cadeia está sendo fomentada e o meu dinheiro ser um consumo consciente, que é um investimento intencional naquilo que eu quero movimentar, naquilo que eu quero modificar.